Deixa o Minecraft mais quadrado que é. Mas eu tô meio que jogando com. Passei o cabo HDMI pra TV, tô jogando vendo na TV. A sala não tá bem muito cheia, não. Graças a Deus. Ah, cheia que é bom. Nossa, velho. Nossa, enfim, quantas balas é esse cara, filha da porra. Não, essa IPC Nerd vai me matar. Não morro pra garotas. Na verdade, morro sim. Toda hora eu morro pra Bia. Eita bosta. Não, não vou morrer de novo pra você, não. Calma, cara. A vida. É foda morrer pra mesma pessoa vezes seguidas. Se fode aí. Nossa, velho, que cegueta. Não, não me mata não, daqui negoçado. Nossa, te acertei. Eu tava tentando acertar o carinha. A bala passou entre todo mundo e só tinha você. Se fodeu, Eu matei agarrei aqui. na parede. Nossa, tá um pouco. Tá meio que travando pra mim. Nossa, tô meio que Matrix. Filha da puta. Travou tudo. Eu tô usando textura Paintful. Travou tudo. Mãe, mãe, mãe. Não! Você não é cego, não. Você é mais do que cego. Sou vesgo. Não, nem vesgo é capaz de fazer uma coisa dessa, não. Acho que até minha mãe lá no túmulo fazia melhor que isso. Tem que honrar a família. Só fosse eu desistir do Na jogo. verdade, só na minha família joga Minecraft. Eu sou o único roqueiro. Minhas primas funkeira idiota do caralho. Fica falando que ro todo roqueiro é viado. Eu sofro bullying na minha família. Que bom. Nossa, nem me ajuda. Tô com trauma. Nossa, velho. Ela desviou Matrix agora. Nossa, Bia, você usa hack. Nossa. Só que não. Sim, usa. Ali, ó, ali ela, ali a fera. Aqui, ó. Ufa, matei. Não. Vou matar a pessoa que te matou, Bia. Vou te vingar. Meu Deus, meu nome. Matei. Nossa, eu pulei, achei ela. Ufa. Nossa. Nossa, velho, que vez agora eu fui. Meu FPS tá baixando. Ah, meu também. Tá baixando pra cacete. Nossa, matei um. Agora minha missão é matar o. Ah, matei, otário. Nossa. Nossa! Nossa, ela só viu eu e atirou. Não. Puta. PQP, viu? Nossa, não. Deixa eu jogar esse minigame, velho. É, vamos no 4, que tá mais cheio.